E aí, galera, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo no canal e agora vamos testar um jogo que se chama The Long Drive. Já achei umas caixinhas, então já vou entrar no carro. Como é que entra? Entrei. Fecha. Não dá para fechar a porta. Não tá dando. Então vamos lá, né? Vamos viajar. E se reconectar, eu saio, tá? Porque a internet tá um lixo. Por que não dá pra ir? Será que tem que dar a volta? Vou dar a volta. Um canivete no meio do mundo. Ah, ganhei um emblema só pra dar a volta. Tá, né? Vamos lá. Se não tiver nada, eu também saio do jogo. Esse jogo aqui parece que não tem nada. É só um jogo pra fazer uma viagem e mais nada. Vamos lá. Eu acho que eu tô vendo o fim do mapa. Aquele é o fim. Oxi. Tem mais nada aqui? Será que eu tenho que dar a volta? Eu vou me tacar do penhasco. Tchau. Vou me atacar! Quê? Que houve? Eu não sei falar inglês. Então não sei o que aconteceu. Ah, vou ter que ver como é que tá. Internet tá ruim. Deixa eu mexer aqui na internet que ela tá ruim. Conectei. Tá, me reconecta. Na verdade, eu vou sair. Deixa eu sair aqui. Não, eu quero sair. Oh, que demora só pra carregar um negocinho. Eu acho que eu vou sair do jogo. Puxa aí, che, che, che. Puxa aí, che, che, che. Puxa aí, che, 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 che.